roubo de Haringali. Olá, Brian. Como está? Gostei desse. Ficarei com a camisa azul. E os sapatos, senhor? É, por que não? Posso ter um par de pisantes decentes, não é? Você ainda está com tudo, ainda está com tudo.
Vamos. Vamos lá. Vamos lá. Isso, vamos lá. Espera um pouco. Só um segundo. Perkins, 76 anos, 22 anos por roubo, liberado em 2012. Você já encontrou Deus? Não sabia que estava desaparecido. Daniel Jones, 60 anos, carreira criminal, o Brutamontes. O que é isso? John Kelly Collins, 75 anos, 9 anos por assalto à mão armada, liberado em 93. Fique sentado, Sr. Reader. Ok. Receio que não sejam boas notícias, Sr. Reader. O importante é se manter positivo. A visualização da saúde, junto com a medicação para ajudar. Isso significa que eu posso ter Viagra como receita médica? Brian Reader, 76, o governador, assalto do ouro em Brinks Met. O maior roubo do maldito mundo em que estávamos. O maior roubo da história da porra do mundo. Baseado em eventos reais. Pai! Ô, pai! Telefone! Alô? Eu tô dentro. Sim, sim, sim. Tudo bem. Sim, eu vou encontrar com os rapazes mais tarde para conversar sobre isso.
É feriado de Páscoa. Podemos entrar e sair. E ninguém saberá até terça-feira. Quando chegarmos lá, já estará tudo fechado. Isso é coisas para jovem, Brian. Você está dentro ou não? E então? Ah, que se dane. O que pode acontecer? Agora, acho que descobri a furadeira certinha. É grana pra caralho. Custa 1.500 libras. E serviria para o trabalho. As paredes são de concreto reforçado. Vamos fazer 3 furos de conexão e subir por eles. E qual tamanho? 25 centímetros por 45. Eu não conseguiria passar minhas bolas nisso. Eu ouvi dizer que você só tem uma. Não são suas bolas que vão roubar as coisas. E quem tá indo? O cachorro dele? Eu e o Sr. Jones. É melhor ficar longe das tortas. Depois disso, senhores, mostraremos ao mundo que não há uma porta que não possa ser aberta. Vamos fazer história. Achei que já tivesse aposentado. Você só vive uma vez. Do jeito que eu ando, uma vez é o suficiente. Então, e quanto você? Tenho meus motivos que você não precisa conhecer. Talvez eu precise. Sabe o que Sinatra falou porque ele continuava fazendo turnê até os 80? O que vou fazer? Ficar em casa e cortar a grama? Querem terminar numa casa de repouso? Com uma gordona gotejando no seu colo, limpando sua bunda com papel higiênico, dizendo que a Sadie chamou lá pra se comportar? Ou querem terminar bem? Dirigir aquele carro, foder essa guria. Vamos fazer uma última vez. Essa é a sua chance de sair com uma boa atuação. Todos vocês são reis, em busca de um reino. E esse é o seu legado. Vamos mostrar essa geração digital desconectada que usa o Skype do que a velha guarda é capaz. Um brinde à velha escola. A maldita velha guarda. Senhores, se for um homem rico, come quando quiser. Se for um homem pobre, come quando pode. Se isso der certo, todos ficarão ricos. Se não der certo, ficarão ricos e famosos. Caralho. Devia se candidatar a primeiro-ministro. Como o maldito gladiador. Certo, vamos nos encontrar. Preciso descansar. Onde o encontrou? Ele vem com o trabalho. Para de ser xarope. Quem diabos é ele? Ele é o Basil, Theo. Apenas Basil. Você está bem? Sim, e você? Sim, ótimo, sim. Vamos? Sim. Hora de ir. Vamos lá. Um passarinho me disse que você não está tão bem assim. Não, na verdade, eu estou bem. A próstata está um pouco alterada, só isso. Então. Quem é ele? Desse Basil? Ela é a nossa pensão. E muito mais, eu te disse. De experiência? Ah, ele sabe o que está fazendo. Se você diz então, Brian. Eu digo, Terence. Eu digo. Eu sei disso. Aqui. Ei! Não coloca graxa nos planos. Puta merda! Como o Luke disse, só é tão bom quanto o seu último bacalhau. E esse é dos bons. O que é impossível para uns homens é possível para o bacalhau. Que diabos isso significa? Isso é um sacrilégio. Quem ficou com o Pickles? Deveriam estar junto com os meus. Quem diabos é esse Luke? Danny, aqui, Danny. Tire suas mãos de ladrão da minha comida, ok? Eu estava procurando pelos meus Pickles. Fodam-se os seus Pickles. Ah, aqui. Ah. Então, agora, quem diabos é esse Luke? É um garoto que trabalha na loja de peixe frito. Ah, carambola. Veja, podemos apenas comer, hã?
Espera aí. Cuidado com minhas roupas, seu maldito repróbabo. É uma mistura de algodão e seda. Podemos começar? Por favor, senhor. Não me interrompa. Eu o posso... que eu acabei de dizer? Vocês dois são surdos ou o quê? Perdão. Senhores, é hora de levar a sério. Vamos falar sobre o futuro. Brian? A porta principal de madeira é protegida por uma fechadura de encaixe. Logo atrás, há uma porta magnética de vidro, que é aberta por uma senha de 4 dígitos. Vamos pra casa agora, então? E como diabos vamos entrar? Basil e Danny farão as preliminares. Eles invadem o local e desativam o elevador. Deem assim até o poço, para que todos possamos ter acesso. Haverão obstáculos. Um alarme para desativar e colocar um maquinário pesado como esse naquele prédio e armá-lo não será fácil. Não será um passeio no parque. Bom, eu estou nessa. Cada buraco levará pelo menos 30 minutos. Vou levar um livro. É seu aniversário nesse dia, não é? Não quero nenhum presente. Levarei um bolo. Tá, sem marzipan. As velas provavelmente o matarão. Tudo bem, tudo bem. Sabemos o que está envolvido, hã? Vamos nos encontrar uma última vez, rever tudo. E nada será deixado de lado. Um último e forte viva, senhores. Isso é forte o bastante para vocês, seus velhos malditos. Então vamos lá, Terry. O que houve? O que tem na sua mente? Não sei. Algo não fecha pra mim. Entende o que quer dizer? É que não parece certo. Está se referindo ao Basil? É como se estivesse conosco, mas não entre nós. Entende? Você não confia nele? Eu não sei nada sobre ele. Nada sobre ele. Não. Mas o governador disse que vamos continuar. Então, continuamos. Um de seus amigos não parece muito feliz comigo. Terry. Ele só queria saber um pouco mais de você, suponho. Não estou levando vocês para a morte. Eu vou estar lá também. Não se preocupe. Ele vai ficar bem. Certifique de verificar tudo antes de sair. Cada contato deixa um rastro. Entre, Brian. Te darei uma carona. Meu Deus! Você está bem? É apenas o vento. Está bem? Não há nenhuma menção nisso. Talvez algumas gotas de chuva. Você é um idiota. Onde está indo? Cemitério? Sim. Não fica mais fácil, não é mesmo? Já se passaram 7 anos. Qual é a razão disso tudo, hein? É a vida, Brian. Apenas a vida, amigo. Que porra de cheiro é esse? Ah, eu tenho um bom pedaço de robalo na parte de trás. Ah. Você quer um pouco? Preciso tirar um pedaço para o Billy de Fish. Ah, eu sabia que deveria ter ido de ônibus. Eu não gosto de carros. Muito conspícuo. Bons e anônimos, é assim que os ônibus são. Ah, vai em frente, dirija. Olá, Carol, querida.
Vim buscar minhas pílulas. Sim, elas estarão prontas em um minuto, Terry. Sente-se. Okay. Obrigada. Aqui está. Pobre coitado, não é uma maneira boa de terminar. Não sabem como cuidar de idosos nesse país. Pode apostar. Ele não tem nem 70 anos. Ah, oh, caralho. Oh, desculpa. Aqui está, Terry. Quer meu nome e nascimento? Não, te conheço. Espere um pouco. Nesse final de semana é seu aniversário. Vai fazer alguma coisa? Só um tempo tranquilo com os amigos. Então se divirta. E não se meta em problemas. Ah, eu vou. Eu vou. Obrigado. De nada. O que você estará fazendo? Quando? Hoje. Vou pegar a furadeira com o Danny. Por quê? Só estou conversando. E vou levar o cachorro para passear. Ah! Algum lugar agradável? Hã? Algum lugar agradável? É uma caminhada, não um maldito encontro. Parque local. Ah, obrigado. Enfim, cheguei ao âmago da questão. Pensei em comprar um cachorro. É? Sim, especialmente desde então. Sim. Sim. Boa companhia? Não discute se é isso que você quiser. Entendi o que quis dizer. Dempsey, não é? Sim. Sim, boa ideia. Você diz algumas coisas tolas. Jesus Cristo. Pra que serve a vida? Estamos fazendo o maior roubo deste século. Nós somos Sinastra. 11 homens e um segredo. Mas como o quarteto de Clacton? Eu gostei dessa. Essa é boa. Ainda não acredito que ele tenha conseguido essas chaves. Como diabos ele conseguiu? Baz é um bom menino. Ele sabe o que está fazendo. Não se deixe levar por aquela coisa boba na cabeça dele. Ele parece ser um idiota, mas ele não é um tolo. Não posso acreditar nisso. Estamos realmente fazendo isso. Dia de Páscoa dos vovôs. Ah, nós seremos os homens mais ricos do asilo para idosos. Sabe que eu precisaria de uma dessas enfermeiras, limpando a velha linguiça agora. Ah, não. Isso, pare com isso, não. Não posso pensar em coisas assim. Ah, não sei disso, estou ficando com tesão ao pensar nisso. Ah, seu imundo. Aqui, sabe, apenas esperando por nós, ali de pé. Como uma piranha com a calcinha baixada. Oh. Obrigado. De nada. Não esqueça a reunião. Claro que não. Eu estarei lá. Ei, sim. Diga olá para a senhora e se cuide. Até mais, amigo. Até logo, Brian. Se cuide. Sim.
Olá, amor. Trouxe flores frescas pra você. O garoto mandou o olá. Ele sente sua falta tanto quanto eu. E essa pode ser a última vez que eu poderei visitá-la por um tempo, meu amor. Tenho trabalho em andamento, sim, eu sei. Nunca foi fácil pra você. Mas talvez eu tenha que evitar o problema por algum tempo. É um grande trabalho. Provavelmente o maior. Oh, Jesus Cristo. Fico com medo só de pensar nisso. É audacioso. Essa é uma daquelas palavras, das suas palavras cruzadas. Ah, o médico está preocupado comigo. Acho que também deveria estar preocupado, mas... Quer dizer que estou mais próximo de você novamente, não é? Isso exigirá um pouco de força. Não se preocupe, é moleza, garotão. E isso fará o trabalho? Sim. Eu já vi tudo isso online. Online, online, online. Malditas porcarias online. É o futuro, Kenny. O quê? Fotos de pessoas com comida, porra. Quem quer ver o que vou comer, hã? Não, tudo que vejo são fotos de pessoas jantando. Uma coisinha cara em um restaurante chique. Agora ouça, vou te dizer, se conseguirmos isso, você será uma dessas pessoas. Ah, comida simples pra mim. Uma bela empanada e purê. Sempre coma, com um olho na porta. Sabe do que precisa, não é? O quê? Laptop. O quê? Eu? O que eu quero fazer com uma dessas coisas? Hã? Quando eu aprender a usar corretamente, estarei 1,80m abaixo do chão. Prefiro passear com o meu cachorro. Vamos lá, amigo. Isso não vai se mover sozinho. Puta merda, Danny. Por que nos fez carregá-lo por toda essa escada? Prática. Prefiro esperar até o dia mesmo. Bom, temos que manter esses ossos velhos em movimento, não é? Senão eles só falham. Espere até chegar à minha idade. Tenho alguns anos a mais que você. Eu nunca chegarei à sua idade. Se eu levantar isso de novo, eu vou me cagar. Eu fiquei tonto. Relaxe, Kenny. Vai dar tudo certo. Mas é uma porra das grandes, não é? Não podemos todos carregar ela? É, acho que sim. Mas não está ficando menor, não é mesmo? Talvez se nos afastássemos mais. Sim. Tudo bem. Eu disse pra tirar os melões pra fora. Ela então abriu o armário e tirou os melões pra fora. Olhei pra ela e os melões e pensei... Onde diabos esteve? Estou com as costas doloridas. Depois que o idiota aqui me fez carregar aquela maldita furadeira. Cala a boca, seu idiota. Pobre coitado. Tudo bem, tchau. Sim, sim, você. Bem, daí está. O que é isso? Para a van e onde encontrá-la. Eu cuido disso. Na van vai ter lixeiras com rodas, malas, sacos plásticos e máscaras faciais. É só ajudar Danny a carregá-las. Conhece o procedimento? Mas que merda. Algum problema? Sim. Talvez precisaremos de um carrinho. Pra quê? Para evitar que a herda das minhas bolas arraste no chão. Agora, todos nós sabemos o que estaremos fazendo. Sim. Então todos vão pra casa e durmam bem. Vejo vocês lá.
Não vai viajar conosco? Não, eu vou de ônibus. Vai usar aquele passe livre, não é? Vamos lá. Quinta-feira, 2 de abril de 2015, 19 horas e 15 minutos. Tudo limpo.
lá, pessoal. Vamos nessa. Vamos. Vamos lá, pessoal. Vamos arrasar. Estamos dentro. Mexa os seus traseiros. Para a direita. Para a direita, para a direita. Continua, continua. Vou chamar o elevador para o nível 2. Nos vemos lá. Serviço. Vinte e três horas e 17, posto de elevador. Isso vai ser muito mais pesado na subida. Ah, te peguei, Dan, te peguei. Alto, não é? Bombeia, Dan. Está vazando. Sexta-feira, 3 de abril, meia-noite e 18. Entra, entra! Alô? É, oi, Malcolm. É o Deno. Temos uma violação de segurança, depósito Hayton Garden, 8890. É, gostaria de saber se poderia dar uma olhada e conseguir entrar em contato. Sem problema algum, Dino. Ok, amigo, tchau. Tirem as máscaras, coloquem as luvas. Muito bom, Dan. Ok, ok, vamos descarregar. Dan, coloca isso. Vamos lá. Está bem, rapaz. Vamos lá. De pé. Peguei. Firme, firme. Certo. É aqui. É isso. Uma hora e 15. Dino,
É, amigo, tá tudo seguro, tudo certo. É. Ok, é, tudo bem, vou notificar a polícia sobre isso. Ok, tudo bem, fique bem. Obrigado. Quem cagou? Deve ter sido eu. Essas pílulas novas. Eu entendo isso. Senhores, por favor, aniversariante? Oh. Vamos arranjar um quarto em algum lugar? Qual é, vó? Então vem, me fode agora. Sinta essa parede. O quê? Sinta, ela está vibrando. Você tá louca? Não, é sério. Vamos, vamos embora. Vamos lá, filha da puta. Sexta-feira, 3 de abril de 2015, 7 horas e 30. Ok, Danny. Ok, é certo. Vamos lá, vamos. Não está funcionando! Danny, ei, ei. Que merda! Tá uma bosta. Então faça alguma coisa, pelo amor de Deus. Vamos sair. Não podemos dar o fora. Esse é o pé de cabra. Aqui. Para de mexer, para de mexer, para de mexer. É isso aí, é isso aí. Vamos caminhar. Vamos lá, saiam. Então, nos dê um empurrão. Voltaremos com mais potência. Não terá ninguém lá até terça-feira. Vamos assistir as notícias. Eu voltarei essa noite e darei uma olhada. Bem, pense nisso. Você tem um cofre com um buraco. Sem segurança, sem alarmes até terça-feira. Se eu soubesse disso, não faria? Faria, claro. Eu tô fora.
Retornar ao local? Não. Essa é a primeira regra, porra. Use isso como um ensaio geral. Vamos lá, Brian. Você é o governador, não é? Sempre soube quando sair. Eu estou fora. Sábado, 4 de abril, 16h30. Tudo bem. Olá. Liguei pra falar sobre uma bomba. Ok, qual era o nome? Jones. É, eu vou pegar pra você. Certo, o que vamos fazer hoje, senhor? Já corta na lateral. Não muito em cima. Está bem. Então, nada de cima. Mas devo subir um pouco as costeletas? Um pouco, é, Boston, na parte de trás? Do quê? Essa é a certa? É, a que você pediu. Bom, a última não foi muito boa. Ok, eu tenho certeza que essa vai dar certo. Está bem. É? Sim. Dinheiro ou cartão? Cartão. Aqui, eu vou pegar a fatura pra você. Só assinar embaixo do contrato da bomba pra mim. Ali? É, aí mesmo. Precisa de ajuda com... Posso me virar, obrigado. Tem certeza? Eu disse que consigo. Ok, legal. Obrigado, então. Há 12 anos eu o conheço. 3 trabalhos estragou cada um deles. Bom, ele não está bem, está? Se ele não está bem, eu não estou nem aí. Toma 20 pílulas ao dia. Ele não vai voltar depois disso. Bom, ele não está administrando, está? É o senhor Ruivo. Quer dizer, o que ele tem a perder? É aposentado com passe livre e a próstata está fodida. Se todos formos pegos, não importa, não é? Se ele não quiser voltar, que se dane. Podemos erguer a cabeça e dizer que fizemos uma última tentativa. Bom, o senhor Ruivo estará lá. Você confia nele? Tinha a chave das portas, não tinha, e sabia como entrar. Pode ser Ruivo. Tá no caminho do dinheiro. Aqui, você já leu a palma de sua mão? O quê? Pare de fazer besteira. Embaixo dessa rua causou grandes danos ao cabeamento do subsolo e está sendo responsabilizado pelo desencadeamento de uma série de alarmes de segurança falsos na área de Holborn e Hatton Garden. Ei, espera um pouco. Isso foi o Basil. Do quê? Não pode ser. Isso é muito útil. Mas claro, não estava no plano. Sim. Vejo você na terça noite. Talvez você receba um presentinho. Ah, não diga isso. Vou descansar a minha cabeça por algumas horas. Como vou dormir agora? Sim. Sim, vejo você lá. Tchau. Sábado, 4 de abril de 2015, 21 horas. Tá ouvindo isso? Ouvindo o quê? O quê? Não consegue ouvir? Não. Eu disse que não queria ser a última a entrar essa noite.
Sim, tudo limpo. 22 horas e 4 minutos. Ok, Dan. Consegui. Marreta! Vamos, Terry. Balance baixo. Aqui vamos nós. Terry, presente a você, filho. Bom, pérolas aos porcos. Puta merda. O quê? Eu votei nesse maldito. Vou colocar isso em algum lugar onde eles possam ver. A lei adora uma foto como essa. Deixa eu ver. Puta que pariu! Venha, Dan, vamos. Bolsa. Danny. Ok, já chega. Mas tem mais. A ganância é sua ruína. Você tem o que você veio buscar? Apenas esmague aqueles ali. Dan, logo ali, de forma aleatória. Dan, já chega, vamos! Pega isso! Olá, queridos. Como eu estou? Já é maravilhoso. Agora sai desse buraco.
Hoje a polícia está procurando os ladrões que invadiram um cofre de segurança em Hatton Garden durante o feriado da Páscoa. Outros relatórios sugerem que esses especialistas de gangues internacionais relataram ter cometido o crime. O intrincado layout do edifício exigia demanda física e sua invasão espetacular. As evidências sugerem que contorcionistas e ex-militares podem estar envolvidos. Contorcionistas? Eu tremo só de coçar o traseiro. O castelo. Onde esteve ontem à noite? Perdi meu aniversário. Havia sorvete e gelatina? Havia bastante gelo. Não fale de boca cheia, Dan. Onde estava? Eu disse a vocês que era muito arriscado. Muito arriscado? Nós só entramos, não tinha ninguém por perto. Eu achei que confiava no Bessel. Devia estar lá, amigo. Bessel e Jones estavam perfurando o buraco da fechadura. E onde estava? Se divertindo como um velho punheteiro? Olha, você não teria entrado lá sem mim. Mas não estava lá, Brian. Sim, mas eu estou aqui agora. Você não está me excluindo disso. Estarei lá para o Brick. Ai, tudo bem, se acalma, mas se acalma, perdeu o senso de humor. Eu só estou mexendo com você. Vamos lá, Brian. Sabe certo. Que vamos cuidar de você. Vocês cuidando de mim? Você é o maldito homem do saco, filho. Eu sou a razão pela qual você está aqui em primeiro lugar. Motivo pelo qual isso aconteceu. Veja, sem mim... Estou montando isso há 3 anos. 3 malditos anos. Você calma. Vai ter um infarto. Agora relaxa, certo? Relaxa. Puta merda. Vai querer o quê? Não vai querer saber o que descobrimos? Havia mais do que diamantes e pérolas. Segredos e mentiras, amigo. Segredos e mentiras. O quê? Essa é a cena do século XIX. Somente 1/3 do que foi roubado desta vez. Área de possíveis motivos. O dia inteiro ele... O roubo foi organizado na noite anterior. Na Sexta-feira Santa, a gangue conseguiu invadir o local. Mas foram parcialmente bem-sucedidos. Foi relatado que partiram... Nos sistemas e processos que temos em vigor com empresas de alarme não foram seguidos. E como resultado disso, os oficiais não compareceram, quando, na verdade, eles provavelmente deveriam ter feito isso. Por isso, eu quero me desculpar. Senhor, recebi uma NPR de uma Mercedes prata fora dos prédios em 2 ocasiões durante o fim de semana. Parece um drive-by. Temos um nome? John Collins, e ele tem ficha. Isso é muito constrangedor. Resolva isso. Senhor... Aqui, ouça isso. Falei com ele esta manhã. Ele estava tão culpado possível. Ele quer participar do Brick. Não posso acreditar nisso. Ainda está aí? Não, ainda estou aqui. Bom, o que você acha? Eu ouvi você. Então fale comigo. Bem, ele não pode, pode? Como ele pode? Digo, sei que ele faz parte da equipe. Eu sei que ele preparou tudo. Mas não... Aqui. O que acha? O que está fazendo? Olhando. Sabe o que está olhando? Claro que sim. O maldito YouTube, não é? Não vá nos prejudicar com essa coisa de web. Bom, se não fosse pela velha internet, nem teríamos tudo isso agora, não é mesmo? Não sei como processar isso. Mas acho que você pode estar certo em alguma coisa. Ei! Traga aquela bolsa grande aqui. Aqui tem dinheiro. Agora você pode contar. Ou você precisa da internet para te dizer como. Não, obrigado.
Sabe que Terry achava que não conseguiríamos entrar? Sim, e quem está atravessando a rua agora? Eu vou atropelar essa bicha. Que livro isso daria, não é? Quando fizerem o filme, quero que James Coburn me interprete. Ou Charles Bronson. Quando foi a última vez que assistiu a um filme? Por quê? Porque estão mortos. O quê? Ah, meu Deus. Coburn e Bronson. E eles são americanos. Merda. Eu adoro Charles Bronson. Jesus. Você realmente precisa sair mais. Ah, que se dane. Temos uma chamada. Estamos recebendo informações. Vamos lá, mostre-nos os seus amigos. Você tem aquele colar com esmeraldas grandes e brincos que combinam? Continue falando. Apenas continue falando. Precisamos de um lugar escondido e alguém que não vai se ocupar. Casa do Duggins. Boa como ouro. Sem trocadilhos. Eu adoro um brick. Isso ainda me dá muito tesão. Ué! Vamos. Por que não entra lá? E aí, pessoal? E aí, pessoal? Tudo bem? Sei que Terry achou que era uma perda de tempo. Mas por que você nos deixou na mão? Tenho meus motivos. Você não quer saber? Não é de se admirar que você não consiga andar. Diga a ele. Estávamos bombeando sem parar. E bom, tiramos o gabinete da parede com uma grande rolha de champanhe. Bom, quando enfiei minha cabeça na parede, me senti como esses exploradores das pirâmides do Egito. Tipo, Tutankhamon, porra. Senhor? Todos os coletes e os braceletes. E tem... tem aquele colar com as esmeraldas grandes e os brincos que combinam. Boom. Então, o que tem na sacola? Brinca break e umas merdas velhas. Por que diabos você tem tanto? Quer ficar rico mais cedo ou mais tarde? Ele tem razão. Sem ser engraçado. Mas que porra tá fazendo aqui? Ele tem razão. Tem razão? Eu armei tudo. Você se mandou. Eu não tava me sentindo bem. Não tava se sentindo bem. Achei que era melhor assim. Achou melhor assim? Que diabos você é? Um papagaio? Senhores, por mais que eu goste de ouvir suas conversinhas, eu vou embora. Como diabos é? Ele fica com duas bolsas e nós ficamos Vamos com isso. Vamos voltar para o Brick. Sim, está bem. Se acalma. Estou bem. Você tem muito dinheiro, não se preocupe. Está bem. Senhor, um acabou de sair e os outros estão lá dentro. O que quer que eu faça? Não, olhe e aguarde. Deixa eles se dispersarem.
Ele está com eles? Senhor, está tudo limpo. Traga os rapazes. Onde você está? Onde você está? Terça-feira, 19 de maio de 2015, 5 horas e 30 minutos. Polícia Armada, não se mexa! Mãos pra cima! Fica parado. Bom garoto. Polícia Armada, fique parado! Coloque as mãos pra cima e não se mexa! Veja só. O nome dele é Dempsey. Então, pra onde vamos? Algum lugar agradável? Você não precisa dizer nada, mas isso pode prejudicar sua defesa se você não mencionar, quando for questionado, algo em que você posteriormente prestará conta no tribunal. Tudo o que você disser será usado como prova. Você entende os direitos que foram lidos para você? Sim. Há um homem nessa imagem. ...22 horas... ...9 minutos... ...41 segundos. Ele está com capacete e gasolina na parte de trás de sua camisa de alta visibilidade. Sr. Reader, é o senhor? Sem comentários. Sem comentário. Sem comentários. Sem comentários. Foi você quem estragou tudo, não foi? Sem comentários. Era você quem estava no cofre, não era? Hatton Garden é o centro do setor de joias do Reino Unido. O cofre continha centenas de milhões de libras em bens. Um crime que deixou a profissão em choque. É como se tivesse saído de um filme de Hollywood ou história em quadrinho. É, não associamos roubos em grande escala e puro. Tudo puro planejamento que foi envolvido. Aquilo foi muito bem arquitetado. É tipo como uma operação militar e acho que isso é assustador. Algo que nunca aconteceu por aqui em Londres por um longo período de tempo. Vocês vão cuidar do meu cachorro, estão me ouvindo? Eu vou pegar vocês, porra! Estão me ouvindo aí fora? Ele come 3 vezes por dia, porra! E é melhor vocês cuidarem dele! Caso contrário, quando eu sair daqui, eu vou pegar vocês! Filhos da puta! Malditos desgraçados! Eram tudo menos novatos e incluía os cérebros por trás de alguns dos maiores roubos do século passado. Olho pra você, você é um homem saudável. Eles acham que você os deixaria mais lentos? Por que eles o chamam de mestre? Veja, eu acho. Acho que eles estão rindo de você. Nas suas costas. Ou é só porque você tem um pouco mais aqui em cima? Você sabia, não sabia? Você sabia que voltar atrás colocaria tudo em risco. Bem, você estava certo. É daí que vem o seu nome. É porque você só é um pouquinho mais inteligente que os outros idiotas. Você não é tão inteligente quanto pensa que é, Brian. De quem foi a ideia de voltar? Foi do Terry? Foi ele que achou que você não estaria à altura ou foi o palhaço Coco? Agora eu gostei dessa. Fico feliz que você ache isso engraçado. Olha, tem uma chance de tomar uma xícara de chá?
Ficar sentado aqui me dá sede. Eu preciso tomar os meus comprimidos com líquido. Não quer eu desmaiado aqui com você, quer? Já estou vendo as manchetes. Aposentado idoso submetido à brutalidade policial. Não seria bom pra você, seria? Ah, 2 cubos de açúcar, amigo. Ouro, diamantes, relógios e anéis. O depósito seguro Hatton Garden, onde os londrinos guardam as suas joias com segurança. Agora, milhões delas desapareceram. Os ladrões entraram e saíram antes que os seguranças percebessem. Toda essa besteira de mestre, ele não parece um mestre pra mim. Ele parece doente. Você viu as fotos anteriores? Ele não tinha tanta idade. Mestre é um caralho. Tem que ser ele, tem que ser ele. Eles estão zoando. Hã? Não, não, não. Eu estou bem. Eu não vou deixar que esses malditos vejam isso. Só preciso de uma xícara de chá. Poderia ficar sentado aqui o dia todo. Não se preocupe com o seu cão. Alguém cuidará disso. Dele. Fã de boxe, hein? Dempsey? Por causa do Jack? Ou você é fã da polícia? Dempsey Mike Pease. Lembra disso? Não é do meu agrado. Nada como uma coisa real. Eu também sempre fui fã do Jack Regan. Se você não quiser conversar, pode acabar perdendo o seu cachorro. É melhor alimentá-lo adequadamente. Nada dessa porcaria enlatada. Então é melhor começar falando. Alega-se que o planejamento remonta pelo menos em 2012, quando registros de computador supostamente mostram que um dos envolvidos pesquisava furadeiras na internet. Quem é Basil? Quem é Basil? O quê? Há um eco aqui? Que tipo de pergunta é essa? Acho que é uma pergunta-chave. Agora quem é Basil? Sim. Basil. Isso é muito difícil pra você, Daniel? Não. Então quem é Basil? Basil. Não dê uma despertinho comigo. Quem é ele agora? Basil é... Jesus Cristo. Basil. Alguma sorte? Com Basil? Não. Bem, quem é ele? Eu sei que você já perguntou, sei que você tem importunado o tempo todo, mas ele é a única chave, não sabemos quem ele é. Ele é o único personagem interessante nessa porra e não sabemos quem ele é. Ele está em algum lugar por aí. Não acho que ele esteja. Bem, ele tem que estar, não é mesmo? Acho que ele não existe. Há 5 pessoas na câmera de segurança. Nós sabemos quem ele é. Você está me dizendo que nem sequer perguntou quem ele era? Isso se chama confiança, policial. Confiança. Confiança? Ele está lá fora. E você está aqui dentro. Achei que deveria haver uma honra entre ladrões. Honra? Eles nunca disseram nada sobre honra. Sabemos que ele está lá. Ele é como você o chama? Um daqueles, eu não sei. O quê? Um chamariz? Não, ele... Por que você aceitaria outra pessoa e um trabalho de palhaço? Ele é um fantasma. Ele não é um fantasma. Ele está lá. Ele está na câmera de segurança. O que estamos fazendo? Estamos lidando com a porra de um Derek? Eu não sei. Eu perguntei a eles. Parece que eles não sabem. Sei que você tem feito isso, mas temos que continuar a pressioná-los. Eles são velhos. Vão se cansar rápido. O que vamos fazer? Simplesmente deixar pra lá? Não, não podemos simplesmente deixar pra lá. Mas eu já fiz de tudo. Ele tá lá dentro há horas. Nossa senhor, eu fiz o melhor que pude. É o terceiro homem lá. Certo, veja. Coloque-os na cela para passar a noite. Deixe eles respirarem um pouco, que eles descansem.
E vamos resolver isso logo de cara. Bem cedo, levantar eles com café quente, fazendo eles falarem. Vamos pegá-los enquanto estão exaustos. Eles vão se cansar agora, eles foram longe demais. Mas vamos pegá-los pela manhã, enquanto estão desgastados e começamos a usá-los. Quanto a eles, eu não sei. Mas eu mesmo já tive o suficiente. Vá tomar um chá. Você quer uma? Não, tô tranquilo. Esses homens são criminosos análogos, operando em um mundo digital. A gangue alegou que um indivíduo chamado Basil é o verdadeiro arquiteto por trás do mundo, mas até o momento se recusam a identificá-lo. Está partindo do pressuposto de que Basil é um pseudônimo? Sim, essa é a suposição com a qual estamos trabalhando. Esses criminosos claramente pensaram que poderiam se safar. Graças à investigação meticulosa realizada pelos oficiais do Esquadrão Aéreo, a equipe de investigadores e o trabalho árduo de nossos policiais, eles falharam em fazê-lo. Alguma dúvida? Conseguiu o que queria? Terminamos? Aqui está. O que você vai fazer? A tua biografia? Não. Eu vou me enforcar. O que acha que eu vou fazer? E é uma autobiografia, seu idiota. Ei. Maldito comediante. Eles estão tentando me fazer parecer mal. Me fazer parecer uma pessoa ruim. Estou fazendo o possível para corrigir as coisas. E por algum motivo, eles não querem que eu o devolva. Joias de Hatton Garden encontradas em um cemitério. Perkins, Collins, Jones e Reeder declararam-se culpados, reduzindo sua pena em um terço. Uma pessoa que tinha objetos de valor roubados do cofre de segurança ainda não foi à polícia. Dos objetos de valor conhecidos como roubados, 10 milhões de libras em ouro, diamantes, pedras preciosas e dinheiro ainda não foram recuperados. Há uma recompensa de 20 mil libras pela informação que pode levar à detenção de Basil. Eles estão em uma classe à parte, Juiz Quint. Avenue, and I walk that line. I
walk that line, smiling in the shadows, I knew it was you. Walk that line, will you kiss me one more time? I could say a thousand things, I could jump through hoops and rings, but my heart won't fly, my heart won't sing till I walk that. Too many wishes in my wishing well, but I walk that line, I walk that line. Silent whisper to a yell. Walk that line, I love you more than tongue can tell. I could say a thousand things, I could jump through hoops and rings, but my heart won't fly, my heart won't sing till I walk that line, till I walk that line again with you. O Roubo Rei do Garden.